Arthur, tava te devendo o vídeo do relógio da Apple. Tu pode mexer em qual iPhone? Opa, se não pode mexer, agora eu tô mexendo. Ah, esse aqui é bem... Esse aqui é bem melhor do que o meu. É esse que eu vou comprar, pra mim. Só vai ficar melhor que tu, porque eu nem gosto lá. A gente sempre tem uma disputa, assim. Ah, nem dá vontade de mexer esse aqui. É muito. Não, mas tia! Dá um oi aqui pra galera do Brasil Primeiro Mão de 14 anos. Vamos ver o que eu vou mexer. Room Ranch. Não? Não, é muito diferente. A tela é bem melhor. Câmera assim. É que eles têm câmera no frente. Olha que massa. Tipo, olha a diferença do jogo. Ah, cara, olha isso aqui. Olha a qualidade da tela. Tipo. Que massa, cara. Esquenção. Caramba. Mano, tu vai me dizer que isso aqui segura alguma coisa aqui, ó. Não, e a tesourinha. Sim, por isso. Ó o brazuca aqui, ó. Tesourinha. Mexe a tesourinha aqui, ó. Foi um celular de 3 mil reais no Brasil. Vamos olhar lá os livros. O que é isso? O iPad? O iPad? Ah, ele é que nem um iPhone, só que não é. Só que ele é grande. Ele é grande, só que todo mundo pode ver. Ele é como computador. Vou lá, Ai, ele queria brincar também. Eu tava ali assim. Tá, eu vou continuar olhando aí vocês aqui. Se alguém me perguntar, eu vou chamar, vou fazer assim. Só falo pra vocês. Então, Arthur, agora não me enche o meu saco, já mostrei a lojinha da Apple pra gente.